Estamos aqui de volta na HR Garage, como vocês viram na introdução, temos aqui evoluções no Corsa. Está aqui o nosso amigo, tá? Estás de volta da cabeça ou sou Daniel? Rodar as válvulas e importantes novos. Eu já venho aqui ter contigo, vou ali primeiro ao chefe da culinária. Olha, temos que mudar aqui estas luzes, oh Rosa, olha para isto, parece que estamos no altar, está sempre a piscar. Como é que é? Se algum eletricista bom. Olha, já perdemos aqui capítulos. Já perdemos capítulos, temos já pistões e coisas, segmentos e bielas, tudo lá dentro. Neste momento já temos o bloco armado e pá. Não... Armado em parvo. Também, está bem, está fixe, o gajo está bom. Está bom, está fixe. Já metemos os pistões, segmentos, bielas, pronto, armamos o bloco, já tem o carter montado, a bomba d'óleo, essas coisas todas. Agora falta só montar os periféricos, o Daniel está a acabar a cabeça e... Estava com bom aspecto, achas? Roda lá isso, para a gente ver ele daqui. Ele roda? Mas... Quase que pega. Quase que pega. Olha para isto, espetacular, olha para isto. Então pronto, daqui de blocozinho, qual é o plano para hoje? Pá, hoje era tentarmos deixar o motor todo armado, para tentarmos manter no sentido, assim que é oportuno. Assim que houver vaga na linha de montagem. Então daqui falta vários filtros. Só que ele já está tudo, escapa já está. O estava assim como tu vês. Sim, este era um estado, estava tudo queimadão, meu. Já montamos, sensor de tenação. Isto é os pernos de cabeça. Embreagem também está ali. Sim. Ok. Então daqui de bloco. Do bloco está. Agora é ele acabar a cabeça e depois sentar. Então vamos ali chatear o Daniel. Ó, Daniel, o homem está à tua espera, o homem está à tua espera. O que é que estás a fazer aqui? O que é que já fizeste? O que é que a gente perdeu? O que é que coisa? Cenas, conta-me tudo. As válvulas de admissão já estão todas rodadas, falta agora as válvulas de escape a rodar, vamos na segunda. Ok, então fizeste o quê? Mudaste os vedantes? Sim, rodei válvulas primeiro, depois troquei os vedantes e depois é montar para o sítio. Ok, então já te vais na segunda parte, já digamos assim. Já vou na parte do escape, vou aqui ainda no primeiro cilindro, falta aqui estes seis. Perdemos o primeiro capítulo, mas vamos a tempo do segundo. Então pronto, olha, não te chatei, deixa estar aí à vontade. Obrigado.
já temos aqui o motor, os periféricos praticamente tudo montado. Temos aqui já um problema, que no kit não veio os parafusos. Como é que foram os parafusos? Quê? Aqui convenceste as tabuadas interiores, que é para conseguires apertar. Pois, porque isto aqui não veio no kit, portanto, hoje não vamos conseguir ter aqui o coletor montado sem o material. Podes tirar, eu vou ter que levar para ir à casa dos parafusos. Estava só a mostrar à moto o que é que era. Agora, de resto, já montaste tudo, amigo Rosa. Distribuição, camos, alternador. O motor ainda não está no sítio, depois temos de tirar daqui isto, mas falta fazer correio de acessórios. Vamos montar a embreagem, a caixa. Isto trouxe o retentor da cão bota, trouxe tudo, não está? Trouxe, isto está aqui novo para montar. Então é montar agora o retentor, a embreagenzinha, embreagem nova, caixa para o sítio. E sigam. E sigam. Já não falta muita coisa. Pois é, foi pena no kit não ter vindo estes parafusos. Vou ter que ir à caça dos parafusinhos para encaixar aqui. Mas, em modo geral, temos aqui praticamente tudo no sítio, quase pronto para ir para o carro. Vamos continuar aqui na montagem. Vou-vos fazer mais uns takes e já se vê o próximo passo. Estamos por finalizado o episódio 2, amigos mecânicos. Está finalizado? Achas que já chega? Hã? O que é que ficou, para além de montar no carro, o que é que ficou aqui a faltar? Ou o que é que a gente espera para próximos capítulos? Quer dizer, se calhar no próximo capítulo, se ele está no carro, eu não vou conseguir filmar. Com certeza. É, não é? Pois. E vocês reclamam comigo que eu não filmo os processos todos, mas estes gajos quando me apanham voar, pumba. Só viu os vídeos que é só 8 a 10 minutos e tivemos aqui o dia todo. O dia todo, podes mesmo crer. Então prontos. O que é que ficou a faltar aqui? O que é que queres fazer a seguir? Planos tá, próximos para capítulos? Falta os parafusos que vais arranjar. Está a faltar aqui pouco mais. Está ali dentro da caixa. Falta depois ensaiar aqui a borboleta. Falta aí mais uns tubos ou mais um tubo ou dois e depois já meter no carro, no carro. E ligar o resto. Portanto, se calhar o próximo episódio ele já vai estar lá dentro, não é? Talvez. Muito provavelmente. Muito provavelmente já está lá dentro. Bem, o episódio de hoje ficou por aqui. Montou-se o motor todo, periféricos todos, embreagem, pá, caixa, distribuição, tudo montadinho, que só falta ir para o sítio. Podem se despedir, digam adeus. Até à próxima. Adeus, até ao próximo. Fiquem bem, na descrição vou deixar o link da HR Garage, vou deixar também o link da Autopartes Logística, foi quem forneceu todas as peças aqui de manutenção, óleos, filtros e não sei o que ainda vamos usar nos próximos vídeos. Vai também estar na descrição, que não falha aqui. Fiquem bem, olha. É esperar para os próximos episódios. Os homens já estão a arrumar a trouxa. Um grande abraço e um grande gás. Pá, brrr.